Seja membro do canal Brutal Games e tenha acesso ao nosso grupo exclusivo no WhatsApp e muitas vantagens. E aí pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E hoje eu quero mostrar para vocês um jogo muito massa, que também tem um pouquinho de futebol. O nome desse jogo se chama Brawlhalla e ele está disponível para todas as plataformas. PlayStation 4, Xbox One e PC, e o melhor, é de graça. Se você tem um PC fraco, um PC da Xuxa, não tem problema. O jogo roda tranquilamente, é bem leve. Basicamente, a proposta do jogo é quicar o seu oponente para fora do mapa. Chutar ele, dar uma espadada no cara e jogar ele para fora do mapa. Essa é a partida mais comum que nós temos. Nós podemos jogar de times, 2 contra 2, podemos jogar ranqueadas, podemos jogar 1 versus 1, podemos jogar free for all, cada um por si, e sai uma porrada insana. Quem jogou o Super Smash Bros. Do Nintendo 64 com certeza vai curtir muito esse jogo. O jogo é de 2017, mas ele constantemente é atualizado. Toda hora tem skin nova, tem personagem novo, tem novos legends, tem novos eventos. Inclusive está rolando agora o evento do WWE, onde você pode se degladiar com alguns oponentes num ringue no estilo do WWE. E também temos personagens temáticos do game, na verdade, da franquia, né, de luta livre. The Rock, eu sei que tem o John Cena, You Can See Me, tem alguns personagens do game de luta, tem uma mulher que eu não sei, não me recordo o nome, e tem outro personagem também. Além disso, tem outras skins como o Finn e o Jake de Hora de Aventura. E uma das coisas mais impressionantes, uma das coisas que mais me cativou nesse jogo, além das skins, além do ótimo trabalho de arte, além da customização, é a gameplay. Por quê? Diferente do Super Smash Bros., no game do Nintendo 64 a gente só batia no oponente e acertava ele. Se ele estava ali perto da gente, a gente iria acertar. No Brawlhalla você tem que ter a distância exata para acertar o golpe no seu oponente. Se você quer dar um golpe mais forte, você vai ter que ter a distância exata para acertar ele. Se você está do ladinho dele, não pega. Então isso evita que existam apelações no jogo. Além disso, o jogo é super balanceado. Todos os personagens você pode jogar muito bem, você pode ser um pro player de Brawlhalla com qualquer personagem. Desde os iniciantes até os que você vai desbloqueando apenas jogando, desde os personagens que você compra com dinheiro real. Sim, o jogo tem microtransações, mas só vale para skins, só para realmente itens cosméticos, como a gente diz, né, para o visual. Eu inclusive comprei alguns bonequinhos diferentes aí para mim, mas eles não afetam em nada a gameplay. Se você é ruim, você, como eu, né, que sou muito ruim ainda, você vai nubar com todos os personagens. Mas se você for bom, não interessa, o personagem mais básico que já vem ali no início, você vai jogar muito bem se você for bom. Eu acho que é um jogo muito justo, com mecânicas muito equilibradas e que me chamou a atenção. Eu não estou recebendo um centavo de ninguém para fazer essa publicidade, inclusive se alguém quiser me dar algumas coins no jogo para eu comprar mais skins, estamos aceitando. Mas, né, vocês sempre reclamam que eu só critico os jogos, que eu falo mal de PES, que eu falo mal de FIFA, então tá aí Brawlhalla. Um jogo muito bacana, tem várias modalidades, tem futebol, tem bola de neve, tem futebol americano, né, eles fazem no estilo de uma disputa, de uma batalha, com regras do futebol, por exemplo, gols, com o gol do futebol americano, tem bola de neve também, que eu acho muito interessante, e é uma partida frenética, principalmente quando é 4 oponentes, dá pra jogar até 8, se não me engano, e fica mais frenético ainda. O que pode afastar algumas pessoas, o ritmo frenético, mas você modulando a partida, você pode colocar 4 pessoas, você pode personalizar sua sala e jogar com os amigos, você pode personalizar sua sala do jeito que você quiser, o modo de jogo que você quiser, você escolhe, chama seus amigos e vocês podem se divertir muito nesse jogo que é insano. Baixe o jogo, teste, eu jogo na Steam, então quem quiser me adicionar na plataforma que é o PC, tem o link aí na descrição do meu perfil, pode me adicionar. E quem sabe a gente tá jogando aí uma partida de Brawlhalla. Para mais conteúdo, se inscreve no canal, eu fui!